Poucos dias depois, tendo Jesus entrado novamente em Cafarnaum, o povo ouviu falar que ele estava em casa. Então, muita gente se reuniu ali, de forma que não havia lugar nem junto à porta, e ele lhes pregava a palavra. Vieram alguns homens trazendo-lhe um paralítico carregado por quatro deles. Não podendo levá-lo até Jesus, por causa da multidão, removeram parte da cobertura do lugar onde Jesus estava, e pela abertura no teto, baixaram a maca em que estava o paralítico. E vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: sim, seus pecados estão perdoados. Amém? Eu daria um período de, né, do ministro para a gente essa palavra, e eu lembro que ele ficou bastante tempo, né, sempre falando, sempre reforçando aquilo que o Espírito tinha ministrado para ele nesse texto. E meditando nesses dias, né, no que nós estamos ouvindo de Deus, uma coisa que o Senhor quer fundamentar em nós, precisa estar fundamentado em nós. Lendo esse texto, o texto fala que esses rapazes, né, que estavam conduzindo paralítica, eles não conseguiram chegar até Jesus. E o texto fala que tinha muita gente, uma grande multidão, estavam, né, tem gente que porta dentro dele, fala, eles estavam espremidos lá dentro, né, no lugar lotado, a porta não dava para abrir, tinha gente pendurada na janela, né, então não tinha. Gente espremida lá, não estava. Então, para aparecer com o milagre foi maior, né? Então, o texto fala que porque eles não conseguiram chegar até onde Jesus estava, eles removeram uma parte da cobertura do teto exatamente no lugar onde Jesus estava. Se você ver em outras versões, eu li na NVI, a Almeida Revista e Atualizada, ela fala que eles descobriram o eirado no ponto correspondente aonde Jesus estava. E a linguagem de hoje fala, eles fizeram um buraco em cima do lugar onde Jesus está. E o que eu quero trazer para nós ministrando essa noite? Que para nós chegarmos no lugar aonde Jesus está, nós precisamos remover a multidão de coisas que está atrapalhando esse acesso. Amém? O texto fala que havia uma multidão de pessoas ali que estavam impedindo o acesso. Então, eles arrumaram a festa exatamente no lugar onde Jesus está. Então, para nós, estarmos onde Jesus está, muitas coisas, uma multidão de coisas precisam começar a ser removidas da nossa vida, da nossa mente, do nosso entendimento, da nossa visão, se ela estiver distorcida, elas precisam começar a ser removidas. Porque para nós vivermos aquilo que o Senhor está propondo para nós nesse tempo, para nós acessarmos as coisas que o Senhor quer que nós acessemos nesse tempo, para nós fundamentarmos em nós essas verdades que o Senhor quer que o Senhor precisa que sejam fundamentadas em nós nesse tempo, a gente precisa remover uma multidão de coisas que estão atrapalhando esse acesso. Amém? Nós precisamos tirar do caminho, nós precisamos remover, nós precisamos abrir caminho para chegar aonde Jesus está. Uma coisa é a gente saber onde Jesus está. Outra coisa é a gente chegar exatamente no lugar onde Jesus está. Amém? O texto fala que eles foram para lá porque eles sabiam que Jesus estava lá. Mas eles não se contentaram para saber que Jesus estava lá. Eles chegaram exatamente no lugar onde Jesus está. Durante anos, né, a gente se contentava, as pessoas se contentam durante anos em só saber onde Jesus está. Mas nós estamos num estágio em Deus que só saber onde Jesus está não é mais suficiente para nós. Nós precisamos estar exatamente no lugar onde Ele está. Amém?
Só que para isso, em algumas situações, a gente vai precisar remover primeiro um monte de coisa que impede o processo. Um monte de situações, um monte de sentimentos, um monte de pensamentos, um monte de fortalezas, a gente vai precisar remover para a gente estar exatamente onde Jesus está. Para que as coisas que nós vamos viver, as coisas que nós vamos fazer, as palavras reveladas que serão trazidas para nós, elas estejam completamente alinhadas com o tempo em que nós estamos. Para isso a gente precisa estar onde Jesus está. Amém? A gente precisa chegar onde Jesus está. E isso não é muito fácil, é trabalhoso. Porque imagine, né, de pegar um lugar para arrumar uma passagem para chegar. Eu lembro que, acho que você conhece daqui, eu lembro que quando a gente era menor, às vezes meu pai, ele não gostava que a gente ficava sem fazer nada, assim, um tempo assim, né? Aí quando ele via que tinha tempo sobrando, ele falava para minha mãe, ensina elas a bordar, ensina elas a pintar, ele me fala, faz alguma coisa. Aí tinha dia que não tinha mais nada para ensinar, aí ele tirava todas as telhas do telhado para a gente lavar as telhas do telhado, né? Pra... Ele não era aquele negócio de lixo aqui, não. Se fosse aquele negócio de lixo, era fogo, né? Era aquelas vermelhinhas assim, que era um monte. Então ele tirava o telhado e fazia a gente lavar a telha uma por uma para ficar toda arrumadinha, limpinha, bonitinha. Não sei se ele queria se matar mais com isso. Não sei qual era o fundamento disso, né? Estou até revoltada com ele, mas ficando. Mas lavamos muito a telha, porque ele tinha, eu não sei o que passava na cabeça dele. Ele achava que tinha, sei lá, a pintura da telha já tinha saído, e ele ainda fazia, não sei quem é de antigamente, né? Eles são todos jovenzinhos. Sabe aquele chão de vermelhão assim? Então, aí ele fazia uma água igual aquela, com aquela tinta vermelha que misturava no cimento para ficar, para lavar a telha lá, para a telha ficar vermelhinha de novo, para colocar lá, para dar ideia que as telhas estavam todas novinhas e bonitinhas no lugar alinhadinho. Então, assim, despegar um lugar, abrir um espaço no lugar, não é fácil. Né? Dá trabalho. Então, algumas coisas que nós vamos ter que remover na nossa vida vai dar trabalho. Não é só chegar lá e tirar. Principalmente essas telhas, que era uma encaixada na outra. Tem um negocinho erguidinho assim, ó. Quero ver como é que era. Que é para uma encaixar na outra. Então, assim, não adianta só chegar no lugar e arrancar. Tinha que ter na sequência bonitinha lá do que elas estavam alinhadas. Por quê? Porque não podia quebrar as telhas. Você tinha que tirar porque elas iam voltar para o lugar. Meu pai ia querer as telhas todas bonitinhas no lugar de novo. Só queria que elas estivessem limpas. Não podia quebrar. Então, você tinha que ter todo cuidado. Então, a gente entende, que a gente entende? Que despelhar, né, abrir um buraco, remover alguma coisa, vai dar trabalho. Porque tem coisa que já vai estar encaixada, tem coisa que já vai estar no lugar. Igual que eles pensaram aqui agora, para que mexer no telhado? Não é que eles pensaram? O telhado já está lá, para que mexer no telhado? Mas tem coisa... Tem coisas na nossa vida que a gente vai pensar assim, né, nessa trajetória que Deus está nos levando nesse tempo, que a gente vai, mas para que mexer nisso? Já está encaixado há tantos anos, para que a gente precisa mexer? Tem coisas que vai precisar ser removidas, porque vai estar impedindo o acesso de alguma coisa. Porque no entendimento de Deus, vai estar impedindo o acesso a alguma coisa, a algum lugar, a alguma dimensão que o Senhor quer nos levar, mas tem algo ali barrando, tem algo ali que está atrapalhando. Então a gente vai precisar remover, a gente vai precisar tirar. E não terá assim de baseada, a mesma coisa para todo mundo. Cada pessoa vai ter que destelhar num lugar específico. Quando meu pai tirava as telhas, ele tirava todas as telhas e colocava todas as filhas iguais lá, lavando e fazendo a mesma coisa. Cada pessoa, cada um de nós, vai ter uma realidade diferente de onde esse lugar vai precisar ser retirado, de onde vai precisar abrir um acesso ali naquele lugar. Vai ser de acordo com a sua realidade, de acordo com a sua maturidade, de acordo com o seu propósito, de acordo com a realidade da sua casa. Cada um vai ter um lugar específico aonde terá que fazer remoção. E aí eu repito, né? Como foi o pensamento de vocês até agora. Para que mexer com isso que já está no lugar, que já está encaixado, já está indo no tempo, que está funcionando do jeito que está. Mas que está impedindo acesso até onde Jesus está, será necessário ser removido.
Amém? Será necessário ser tirado do lugar. Será necessário ser trocado, né, por alguma coisa, por uma outra mentalidade, por uma outra convicção. É tempo de fazer remoção. Amém? É tempo de tirar tudo aquilo que impede o nosso acesso até onde Jesus está. Nós, como filhos de Deus, a gente não pode só se contentar em saber onde Jesus está. A gente precisa estar nesse lugar. A gente precisa nos mover nessa mesma dimensão. Senão a gente não vai conseguir entender como essas verdades serão construídas dentro de nós. Senão nós não conseguiremos dimensionar o que significa isso de consolidar a verdade, de estender o reino, de desenvolver cultura. A gente não vai conseguir entender se nós não estivermos no mesmo lugar de Jesus Cristo. Amém? Sabe por quê? Porque quem vai trazer a revelação de tudo isso para nós é o próprio Cristo. Vocês vão receber aqui, né, a palavra revelada de mim ou dos outros que estarão ministrando nesse tempo, mas quem vai explicar para vocês vai ser o próprio Cristo. Amém? Quer ver? Abre a sua Bíblia aí. Deixa eu ver aqui onde está. Acho que é Marcos mesmo. Marcos 4. Marcos 4, 34. Alguém ouve? Quer ver? Não lhe dizia nada que usava uma parábola. Quando, porém, estava só com seus discípulos, explicava-lhes tudo. Entenderam? Entenderam? Jesus falava tudo por parábola e ensinava os discípulos junto com a multidão. Tudo que ele falava, os discípulos estavam ali. Mas o texto diz que só quando ele estava só com os discípulos é que ele explicava o que significava cada coisa. Então, para nós é a mesma coisa. Receber aqui, né, junto com todo mundo, é uma coisa. Mas ter explicação precisa do que isso tudo assim significa, aonde eu entro com tudo isso, que tudo isso tem referência com a minha vida, com o meu propósito, o Senhor vai revelar para nós quando nós estivermos ao corpo com ele. Só que para isso eu preciso ter acesso ao lugar onde eu estou. Se eu não me preocupo em estar onde Jesus está, o conhecimento que eu vou ter dele é o mesmo conhecimento que a massa tem. E isso pode nos levar para práticas religiosas, para práticas coletivas, no sentido de que eu sei que todo mundo sabe, ou que todo mundo ouve, eu estou no mesmo lugar que todo mundo está. Mas a gente sabe que o nosso relacionamento com Cristo ele não se limita a um relacionamento coletivo. É muito mais preciso quando nós nos relacionamos com ele, a sós, relacionamento particular, relacionamento pessoal. Porque aí sim, o nosso relacionamento com as pessoas ele vai ser diferente. Aí ele vai ter peso, ele vai ter razão de ser. Amém? E não o contrário, porque às vezes as pessoas acham que o principal é quando estamos todos juntos. Quando nós estamos todos juntos, nós manifestamos o que nós já vivemos com o Senhor em particular. Então, guarda bem isso. Jesus, as palavras vão vir, as revelações vão vir, os direcionamentos proféticos vão vir. Mas a revelação de tudo isso você só vai ter quando você estiver a sós com ele. Amém? Por isso é a nossa meditação dessa noite. Talvez nós não conseguimos estar a sós com ele porque existem situações na nossa vida, existem sentimentos, existem pensamentos que precisam ser removidos. São situações que nos impedem de chegar até onde ele está. Amém? Eu marquei aqui algumas coisas só para você entender, porque às vezes a gente fala, no geral, né, algumas coisas, uma multidão de coisas que você precisa remover, que você precisa tirar, e às vezes não fica claro para a gente. Mas aí eu vou falando algumas aqui, mas eu tenho certeza que aí dentro dessa realidade o Espírito vai te levando para coisas mais precisas ou até você mesmo já sabe o que te impede. Esse aspecto de você estar à sua com o Senhor, de estar no lugar onde ele está. Amém? Primeiro, a gente precisa remover os preconceitos que a gente tem de nós mesmos. Ah, eu não sei, eu não consigo, não é para mim, todo mundo entende, só eu que não entendo. Ah, eu nunca vou conseguir ministrar igual fulano ministra, eu nunca vou conseguir receber uma revelação de Deus igual a qual pessoa recebe. A gente precisa remover esses
acontecia na sua vida. Amém? O texto fala que Jesus, ele explicava as coisas para os discípulos quando eles estavam a sós. Então, Jesus, ele vai te alcançar dentro da sua realidade, dentro daquilo que você entende, dentro daquilo que você atende. Então, a gente precisa remover esses preconceitos que a gente alimenta durante todo o tempo. Ah, ler a Bíblia, ter revelação, sair nesse momento. Porque, para que eu vou ter revelação de Deus quando vou ministrar? Para que eu preciso ter isso? Já tem ninguém que faz a palavra para mim? Nós somos chamados para ter relacionamento pessoal com Cristo. Essa ideia, né, que as pessoas alimentam, de que vem todo mundo e recebe junto ao mesmo tempo do que o Senhor está falando, isso é cômodo para muitas pessoas, porque elas não precisam buscar particularmente o que o Senhor está falando. Mas a ideia principal, o modelo principal de Deus, é que o homem se relacionasse com ele, como foi com Adão lá no Éden. Essa era a ideia, que o homem se relacionasse diretamente com ele. Mas a gente se relaciona com Deus através de quem ministra, através de uma música que a gente ouve, através de um pregador que está pregando não sei na onde. Mas a ideia original é que o homem se relacione diretamente com ele. Então, para que esse modelo, essa verdade, seja fundamentada e consolidada dentro de nós, a gente precisa remover esses preconceitos. Amém? Amém ou não? Amém. Amém. Segundo. A gente precisa remover algumas práticas e rituais religiosos, né? Isso já entra aqui no ponto que eu falei. A gente precisa remover essa ideia de que eu me relaciono com Deus quando eu tenho culto, né? E às vezes a gente só manifesta, desenvolve práticas religiosas. Igual a gente fala dos católicos, né? Ah, todo domingo está na missa lá, certinho, na hora certa, está das regras certinho, bonitinho. Às vezes a gente está fazendo a mesma coisa, só não está na igreja católica, está na igreja evangélica. Não é? Só não faz sinal da cruz, mas o resto. Ainda tem gente que se escandaliza quando vê alguém fazendo sinal da cruz. Está desenvolvendo as mesmas práticas. Está se relaciona, né, com Cristo, com Jesus, com Deus, quando está num culto religioso, quando tem, né, alguma situação acontecendo, aí solta palavras de ai, misericórdia, Jesus, ajuda, né, palavras que expressões religiosas para dizer que você tem uma fé inabalável, mas com sua prática religiosa. Então a gente precisa resolver tudo isso. Porque o Cristo não se move por práticas religiosas, são por situações naturais. Ele se desenvolve na nossa vida, no nosso dia a dia, como a gente fala, como a gente se relaciona com as pessoas. Não precisa de prática religiosa, não precisa de um ritual, não precisa de um lugar, não precisa de ter uma cara específica de crente para dizer que você é todo espiritual. Você só precisa estar onde Jesus está. Porque você vai manifestar a vida de Cristo. Amém? Seja brincando, seja trabalhando, seja rindo, seja se divertindo com os amigos, você vai manifestar naturalmente a vida de Cristo. É só estar no lugar onde Jesus está. Não precisamos mais de prática religiosa. Essa multidão, né, que nos impede de acessar ele, precisa ser removida na nossa vida. Amém? A gente precisa remover a familiaridade. Às vezes a gente se familiariza com tudo isso aqui. É um pouco na quarta, um pouco no domingo, um sítio, uma ação de pregadora, no culto canta, no culto alguém ministra, no culto você levanta e ora, no culto você ora por alguém. Eu já sei como que acontece tudo isso. Né? Se um dia falta um aqui, vem outro aqui, faz igualzinho, repete tudo dia que a gente faz. Por quê? Porque você já sabe como é que faz. Aí se familiariza. Não é? Às vezes a gente acha que fazer as coisas para Deus é igual a empresa, né? Todo mundo que entra, você já treina o próximo que entra para saber fazer direitinho o que precisa fazer. É igual quando vai ter auditoria na empresa, todo mundo está na ponta da linha, tudo que precisa falar para o auditor, né, Glória? É isso aí. Já sabe tudo isso, você tem igual o robôzinho. Então, você repara na perna daquele, ele né, vai no outro, né, está tudo igual um motorzinho, robôzinho, repete tudo isso.
Quem sabe, vai ser no sábado, São Paulo no sábado, essa do mês. E treina ali um monte de gente para repetir tudo no mesmo tempo. Mas o auditor já sabe que tem cara de medo. Não está sabendo o que tem que falar. Porque não tem como você responder se você não sabe alguma coisa. A gente se familiariza com as coisas. Ah, já sei, vou no adulto, né? Vou no campanha, faço isso, faço aquilo, faço casa de gente. Já sei fazer um negócio, tem um negócio. Então a gente precisa remover da nossa vida. Não é por familiarização, né? É por envolvimento, é por mudança de vida, é por crescimento, por desenvolvimento, que as coisas vão acontecer na nossa vida. Se a gente sabe, a gente sabe. Se a gente não sabe, a gente sai e não sabe o que vai acontecer. Amém? É, a gente precisa remover o comodismo. Porque tem pessoas que se acomodam naquilo que já sabe, naquilo que já sabe. Ou muitos se acomodam com medo de aprender alguma coisa, de desenvolver, e aí tem que assumir alguma responsabilidade. Porque a Bíblia diz que quanto mais a gente sabe, a gente se torna responsável por aquilo que a gente aprendeu. Então, tem pessoas que se acomodam, né? Eu não quero ir mais avançar, eu não quero mais saber, porque senão eu vou ter que me responsabilizar por mais coisas. Então, é como eu digo. Amém? A gente precisa remover aquilo que impede o nosso relacionamento com as pessoas. Porque às vezes a gente entra e sai no mesmo lugar e passa anos no mesmo lugar com pessoas e não se relaciona. O reino se mostra por relacionamento. A gente não se relaciona com quem está do nosso lado, então isso não é reino. Sabe qual que é o nosso grande erro de nós, é que quando a gente for falharmos em relacionamento, é que muitos de nós achamos que o reino se move por informações e não por relacionamento. Sabe quando você quer saber alguma coisa de alguém, você vai lá no Google, você pega todas as informações da pessoa? A gente está fazendo isso para vender. Ah, chegou a série novinha ali, né? Nossa, aqui, no nosso meio. Volta na pesquisa. Chegou a série ali do nosso meio, então todo mundo vai querer saber quem é aquele. Eles não vão chegar na Kelly para perguntar. Eles vão na Fernanda, que vê conversando com a Kelly, vão na Cris, mas aquele, ah, aquele é isso, aquele é aquele, aquele é outro. E se, por exemplo, a Fernanda não gosta daquele, ah, ele não gosta disso, ah, não gosta daquilo, e ele é muito entrona, ele entra na conversa, vai rindo todo mundo, ele é assim. Então a pessoa já fica com o relato da Fernanda. Não se aproxima da Kelly, não conversa com a Kelly, não sabe a credibilidade da Kelly, não sabe as necessidades da Kelly e desenvolve um relacionamento com a Kelly através do que a Fernanda diz. Só que relacionamento esse, de longe, a Kelly chegou, ah, a Kelly, deixa a Kelly falar, eu já sei como ela é, ela se mexe na conversa, ela faz isso, ela faz aquilo, e ela gosta de falar coisas que eu não gosto, de tocar em assuntos que eu não gosto, então eu já fico longe daqui. E aí eu já me aproximo de um outro grupinho e a Kelly fica de fora. Por quê? Porque a gente está desenvolvendo um relacionamento por pesquisa, e não por andar junto, e não por conviver, e não por compartilhar. Entende? Se você fizer uma análise aí da sua vida, Você vai ver que as pessoas que convivem conosco no linha das áreas, né, tem pessoas no nosso meio que você nunca caminhou junto, que você nunca passou tempo junto, que você nunca passou uma tarde junto com a pessoa para conhecer. Só que aí você já deve ter informação a respeito dessa pessoa. Ah, chegou, viu lá de tal lugar, de tal igreja, aqui no fulano, mora num tal, trabalha em tal lugar, já tem informação dela, mas não passou uma tarde com a pessoa para compartilhar a vida com ela. E às vezes há coisas na sua vida que precisam ser derramadas na vida dessa pessoa que você ainda não se relacionou com ela. Amém? Então a gente precisa remover esse relacionamento por informação, porque o reino se move por relacionamento. Aquilo que eu recebo de Deus, eu vou derramar na vida de outra pessoa. Aquilo que você recebe, você vai derramar na minha vida. E é assim que a gente cresce, é assim que a gente se desenvolve. Amém? Por isso que
que há pessoas nessas médias igrejas que tem por aí, as pessoas não sabem quem é quem, os eventos que sai, os pastores, né, os apóstolos, os bispos, os santos que eles acham que são, né, que sei lá, eles nem sabem os nomes das pessoas, né, que entra nem que sai. Eles só sabem os cifrões que aparecem lá no fim do mês, lá, né, se é bom, se não é, se está precisando de mais gente, vai arrebanhar mais gente, mas não guarda nem o rosto das pessoas, não sabe quem é, não sabe de onde veio. Isso não é reino. Amém? Então são coisas que precisam ser removidas. E a gente precisa desenvolver isso enquanto a gente é um grupo pequeno. Que nesse grupo pequeno tem pessoas que a gente ainda não se relacionou com elas, assim, num compartilhamento de vida. Imagine se a gente cresce, se a gente expande, como um ninho das aves. A gente vai se perder. E a essência do reino é relacionamento, é eu me relacionar com você, é eu me derramar minha vida em você, sou eu compartilhando com você aquilo que do reino tem que manifestar em mim. Amém? A gente precisa remover isso, a gente precisa ver pessoas que estão chegando, a gente precisa ver pessoas que já estão, a gente precisa se relacionar, a gente precisa se importar com as pessoas, a gente precisa se preocupar com as pessoas. Amém? Eu estava ouvindo a oração do ministro, e aí o ministro estava falando que com esse negócio de profético, de apostólico, e o pastoral ficou bem esquecido. E não o pastoral, o pastor ungido com óleo, essas coisas, mas essa unção do corpo, de que um cuida do outro, de que um se preocupa com o outro. Então, assim, uma coisa que se desenvolve no reino não é para substituir a outra, é para uma complementar a outra. Se o profético está se movendo, se o apostólico está se movendo, vai complementando o pastoral. O pastoral não pode sumir. O pastoral vai ser mais fortalecido com isso. Porque a gente acha que o cuidado, eu cuidar daquele que está chegando, eu me preocupar com uma situação do outro que está no pastoral, que precisa de ajuda, que precisa de cuidado, precisa ter título, precisa ser paciente para poder fazer alguma coisa. Então a gente precisa remover, né, essa ideia de relacionamento só por informação. Quantos de nós não ligamos, eu crio, sabe, a pessoa está com problema, assim, a caixa não está bem, está acontecendo isso, tem que ser meu filho hoje. Né? Pede para a Cris fazer, você mesmo pode ir lá, ligar para a pessoa, perguntar como ela está, se está acontecendo, se não está acontecendo. Amém? Nós não vamos resolver o problema das pessoas, nem a Cris, nem nós, a gente não consegue resolver o problema das pessoas. Quem resolve é Jesus que resolve, é Jesus que orienta, é a palavra que dá direção para as pessoas. E isso que a gente está fazendo, a gente tem Jesus, a gente tem a palavra. É lógico que se o negócio tiver outra dimensão, que eles precisam ser tratados nessa dimensão, é tudo bem. Mas a coisa é que uma ligação, um abraço, né, uma palavra declarada já muda a situação. Amém? Amém. E aí, com isso, eu já mudo aqui para uma coisa que nós precisamos remover, é a mentalidade de ovelha. Tem gente que ainda desenvolve essa mentalidade de ovelha. Eu sou coitadinha, ninguém gosta de mim, ninguém me olha, ninguém olha por mim, ninguém me alcança, ninguém me cumprimenta quando eu chego em casa, ninguém me senta na minha mesa, no sítio. Essa é a mentalidade de ovelha. O Dario não me liga, a Cris não me liga, só liga para outras pessoas. Nós somos filhos, nós já passamos essa fase de ovelha. Amém? Nós já passamos essa fase de ovelha, nós somos filhos. Os filhos são maduros, os filhos se desenvolvem, os filhos se comunicam com o pai, porque a ovelha fica esperando, às vezes, alguém vir atrás, alguém falar, está acontecendo, está com a mãozinha na cabeça. Os filhos se comunicam. Quando um filho se machuca ou um filho está sentindo alguma coisa, qual é a primeira coisa que ele grita? Pai, mãe, não sai correndo atrás do pai e da mãe? A gente é a mesma coisa. Você precisa que alguém venha na nossa direção, a gente precisa de um auxílio, de uma orientação mais de perto, a gente precisa ir atrás. Quando a gente fica esperando que alguém venha atrás, é comportamento de ovelha, não é comportamento de filho. Então a gente precisa remover esse comportamento. Ah, cuidou do fulano e não cuidou de mim. Ligou para o fulano, mas não ligou para mim. É a mentalidade de ovelha.
o filho vai atrás, o filho é responsável, o filho entende essa via de mão dupla, né? Da mesma forma que eu estou para ele, ele está para mim, da mesma forma que, né, que ele está para o outro, ele também está para mim, da mesma forma. Então a gente precisa, e são coisinhas que parece que não interferem em nada, mas é como eu falei, para que precisa remover isso? Precisa, porque essas situações sendo alimentadas, essas situações cauterizadas nas nossas vidas, elas impedem o nosso acesso aonde Jesus está. Por quê? Porque muitas delas vai nos fazer olhar só para dentro de nós. Olha o meu problema, olha a minha situação, olha como eu estou, olha o que eu preciso, olha o que ninguém faz por mim. Porque a gente vai alimentando essas coisas. E a nossa visão era para estar adiante, era para estar lá na frente. Às vezes, quando eu estou orando, às vezes eu fico ouvindo a minha oração, né? Você ouve a sua oração? Parece esquisito, mas assim, eu fico orando e eu fico ouvindo o que eu estou falando. E aí eu fico falando para Deus, Deus, eu quero ir para outra dimensão. Às vezes eu fico olhando para mim, Senhor, olha isso, eu preciso de ir fazer minha casa, olha mim, Senhor, aqui, não sei o quê. Eu falo, Deus, eu quero ir para outra dimensão, eu quero orar por outras pessoas, eu quero ter declarações precisas que alcancem outras pessoas, que alcancem outras nações, que alcancem outras dimensões espirituais. Porque às vezes vai passando o tempo, você já começa a ficar lá orando só por você, pelas suas coisinhas, pela sua vizinha, pelo seu mundinho, sendo que você pode protagonizar um monte de outras coisas aí no mundo de si. Não que seja ruim, né? Porque a gente tem que orar mesmo, né? Todos os dias, pela nossa vida, pela nossa casa. Mas se a gente não se apercebe disso, a gente só fica dando volta nisso mesmo. Minha vida, minha casa, minha casa, minha vida. Você só fica dando volta nisso mesmo. Ah, Senhor, minha casa, ah, Senhor, minha vida, meu marido só o quê? Meu marido, meu filho. Mas só fica dando volta nisso, só fica dando volta nisso. Então a gente precisa ir para outra dimensão. E a Bíblia fala que quando Jó orou pelos amigos, Deus mudou a situação dele. A gente só fica orando por nós, por nós, por nós, e a situação muda. Mas quando a gente muda nossos olhos, a gente acredita que a gente pode declarar algo na vida de alguém, que a gente pode interferir no mundo do Espírito por alguém, por alguma situação, por alguma nação, por algo que pode estar acontecendo, aí o Senhor vem e muda a nossa situação. Então, a gente precisa remover essa mentalidade de ovelha, de coitadinho, de tadinho de mim, olha meus probleminhas, olha minha vizinha, olha meus probleminhas particulares, sendo que tem tantas coisas que a gente pode contribuir para que as situações mudem. E se essas situações mudem, direto ou indiretamente, a gente vai ser atingido também. Amém? Bem. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui para você. A gente precisa remover as maledicências. Às vezes, sem perceber, a gente está lá maldizendo pessoas, maldizendo situações, maldizendo adoração, maldizendo o ministro, maldizendo o profeta, e maldito palavra, e maldito culto, e maldito orar do culto. A gente, sem perceber, está lá nas maledicências. Remover a irresponsabilidade, remover a máscara, remover a preguiça, remover fortalezas que crescem, né, na nossa mente, remover a carnalidade. O apóstolo Paulo fala que ele não pôde falar com as pessoas como espirituais porque eles ainda eram carnais. Não conseguia receber as coisas de Deus como pessoas espirituais. Sabe pessoas que a unidade de medida delas nunca é o Espírito, sempre é a carne? Primeiro, elas recebem algo de Deus, às vezes é uma palavra de exortação, uma orientação que não cai muito bem, elas nunca vão primeiro pelo Espírito, vai direto na carne. Primeiro a carne frita ali, né, na chapa, aí depois ela vai falar, mas que coisa de Deus mesmo? Será que não é? Tem uns que nem vão, né, na dimensão do Espírito, só fica no nível da carne. Então a gente precisa remover ainda essa ideia de que a nossa carne que governa, o nosso Espírito que governa. A Bíblia diz que os filhos de Deus são guiados pelo Espírito de Deus.
Então é o Espírito de Deus que discerne as coisas, é o Espírito de Deus que nos faz entender as coisas. Até aquilo que às vezes parece indigesto para nós, e, nossa, mas eu vou entender. Mas ele vai deixar o Espírito que vai me mostrar, discernir como eu vou corresponder, como eu não vou, se é para responder, se não é para responder, se é para me tratar, se é para me moldar, para me sintonizar. A nossa unidade de medida tem que ser o Espírito. Amém? Então é isso. É primordial para nós, né? Nesse tempo, nós discernimos o que estamos decidindo de chegar aonde Jesus está. Amém? É primordial para nós termos esse discernimento. E assim que discernirmos, a gente precisa remover isso da nossa vida. Remover isso do nosso caminho, remover isso do nosso dia a dia, remover isso da nossa realidade, remover isso do nosso ministério, remover isso daquilo que a gente entende que vai contribuir para o nosso desenvolvimento. Se nós queremos, né, nos mover nessa dimensão, como o Vitor ministrou no domingo, né, que ele falou de aumento, crescimento, acontecimento, aceleração, frutificação, se a gente quer se mover, né, nessa dimensão, a gente precisa remover essas coisas da nossa vida. Porque senão a gente vai dar um passo de aceleração, a gente já volta para lá, mas olha o que falaram, olha o que estão fazendo, olha o que eles querem que estão levando sozinhos, né, e chama os outros. Né? Não, não dá. Você dá um passo de aceleração, você já volta. Né? Por quê? Porque está ali coisas que precisam ser removidas, que não foram removidas. É verdade, é verdade, é verdade, é verdade. Tá certo, gente. Então, a gente precisa retirar toda a cobertura, a gente precisa remover. A gente precisa arrancar só. E fazer isso exatamente no lugar onde Deus está. A gente precisa abrir caminho para nós estarmos no lugar onde Deus está. Porque às vezes a gente quer ter esses acessos, mas, né, a gente brincou tudo, mas eu quero ter um acesso para eu atingir o Vinícius. Porque o Vinícius me chama a gente para ministrar. Eu tenho dom, eu tenho instrumento, eu tenho voz, eu tenho não sei o quê, mas o Vinícius está comandando tudo sozinho. Então, você quer abrir um espaço, uma brecha, para quê? Para atingir o Vinícius. Mas o texto diz, eles abriram um lugar para estar exatamente onde Jesus está. Mesmo quando nós estamos exatamente onde Jesus está, as outras coisas vão sendo colocadas no lugar. Porque o texto fala que Jesus olhou para ele e Jesus observou o que eles estavam fazendo. Jesus vai olhar para nós, Jesus vai observar se nós estamos tendo sim essa disposição de estar onde Ele está. De que a gente reconhece que é importante para nós estar no lugar onde Jesus está. Para nos mover como Jesus se moveria. Para receber de Jesus aquilo que Ele está ensinando. Para estar a só com Ele, para aprender aquilo que Ele precisa ensinar para nós. Que vai mudar nossa vida, que vai mudar nossa história, que vai mudar nosso ministério, que vai mudar, né, a realidade do lugar onde a gente se reúne, essas pessoas, né, aquilo que o Senhor tem para nós como unidade de propósito. Então a gente precisa discernir o que precisa ser removido da nossa vida. Quando a gente diz que precisa ser removido da nossa vida, né, particular, como filho de Deus, a gente vai conseguir entender o que precisa ser removido da igreja. Da igreja de Cristo no geral. Que precisa ser removido para quê? Para que a igreja avance, para que a igreja caminhe na dimensão onde Cristo está. Por quê? Porque a gente vê a igreja caminhando, cada um puxa para um lado, um vai para lá, outro vai para lá, cada um diz uma coisa, cada um diz um tempo. Eu estava acompanhando, né, Pedro? Vira o ano, cada um começa a falar. Ano de 2016, ano disso, ano daquilo, ano de não sei o quê. Aí você fica assim, será que tem que ser assim mesmo? Né? Lá é Josué, lá é Balaão, lá é não sei o quê. Né? Aqui é consolidar a verdade. Cada um está. Mas será que é assim?
verdade mesmo? Porque a gente caminha no mesmo, é o mesmo espírito, é lógico que Deus deve ter explicação para isso, mas a gente fica pensando, se nós somos a Igreja de Cristo, é o mesmo espírito que se move dentro de nós, nós estamos caminhando para o mesmo lugar, para atingir o mesmo alvo, né? Se a Igreja caminha alinhada, eu acredito que Deus vai trazer, iria trazer, né, um direcionamento preciso para a gente caminhar nessa pegada. Lógico que cada um dentro da sua realidade, mas uma coisa está conectando com a outra. Tem gente que está entrando em guerra, tem um que já está em volta do oeste, saindo de um tempo de guerra, outro atravessando o mar, outro. Cada um está indo para um lado. Né? Não que não seja verdade, não que não seja de Deus, não que não seja do Espírito, mas eu estou falando que a gente vê uma... Então, assim, a gente precisa estar no seu como Igreja de Cristo, como filhos individuais, como casa, como família, né? A gente precisa estar onde Jesus está. Para que a gente dê passos certos, para que a gente dê passos precisos. Para que a gente rompa, para que a gente cresça, para que a gente frutifique, para que a gente caminhe em aumento, para que a gente caminhe em crescimento. Amém? Vamos orar, então, para que a gente remova, para que a gente destitua da nossa vida. Né? E como eu falei, eu pontuei só algumas coisas, mas dentro da sua realidade, quando você tiver a sorte com Deus, o Espírito vai te trazer um monte de coisa aí que você entende, meu, que te bloqueia, que te paralisa, né? Ou que te impede de chegar onde Jesus está. Que forma uma barreira, que forma um muro que te impede o teu acesso a onde Jesus está. E é primordial para nós, como eu disse, que a gente viva esse tempo no lugar onde Jesus está. Como o texto diz, exatamente no lugar onde Jesus está. Não porque a gente ouviu que alguém falou que ele está ali, não porque a gente viu numa faixa que ele está ali, mas porque a gente está indo na pegada dele. Amém? Amém. Então se coloca de pé aí um minutinho, vamos orar. E a gente já encerra. Senhor, obrigado pela tua palavra, obrigado pelo teu Espírito, Senhor. Obrigado, Deus, porque o Senhor é bom, Pai, e o Senhor está conosco. Como nós declaramos aqui, Senhor, na letra da canção, o Senhor é bom, o seu amor, a sua benignidade, a sua misericórdia dura para sempre, Senhor. Então nos ajuda, Senhor, a entender, Pai, aquilo que o Senhor quer nos ensinar nesse tempo, Senhor. Nos ajuda, Senhor, a ter esse discernimento no Espírito, Deus, das coisas que precisam ser removidas da nossa vida, Pai. Das áreas da nossa vida que precisam de remoção, Senhor. Que precisam, ó Pai, de ser vasculhadas, Pai, para que coisas sejam removidas, Senhor. E a gente consiga atingir o lugar onde você está, Senhor. Que a gente entenda, Senhor, como Moisés entendeu. Se não for para caminhar onde o Senhor está, se não for para caminhar junto, não faz sentido continuar nessa caminhada, Senhor. Que a gente entenda isso, Pai. Que a gente se responsabilize por isso, Senhor. E isso, Pai, é um passo individual, Senhor. Nós, como filhos, precisamos caminhar contigo, precisamos ter acesso à tua presença, Pai. Porque aí sim isso se manifesta quando nós estamos juntos, Senhor. Nos ajuda a compreender isso como igreja, Senhor. Nos ajuda a compreender isso como casa, Pai. Nos ajuda a compreender isso como filhos, Pai. Nos dá uma dimensão, Senhor Deus, mais ampliada pelo teu Espírito, Senhor Deus, de que esse acesso precisa estar aberto, Pai. Esse acesso precisa, Senhor, estar livre, Senhor, para que nós possamos viver aquilo que o Senhor tem para nós no tempo exato, Pai, entendendo o tempo, Senhor, entendendo como nos mover, Senhor. Pai, a tua palavra diz que antes da manifestação do Cristo, do cumprimento do Cristo, havia uma barreira de acesso à tua presença, Senhor. Mas quando Cristo veio e cumpriu tudo o que tinha que se cumprir, Senhor, o véu foi rasgado e esse acesso foi liberado, Pai. Senhor, porque a gente precisa continuar construindo muros, construindo véus, Senhor Deus, colocando barreiras, colocando empecilhos, Senhor Deus, nesse acesso, Pai. Senhor, eu declaro, Pai, que o Senhor abriu um novo e vivo caminho para nós, Senhor. Há um acesso aberto, há um acesso liberado, Senhor. E é nessa realidade que nós queremos viver todos os dias, Pai. Todos os dias, Senhor. Todos os dias. Não importa, Pai, que os empecilhos se
se a volume, Senhor, aumente todos os dias, Pai. Senhor, nós queremos fluir nesse acesso, Senhor, fluir nesse acesso, Senhor, fluir nesse acesso, Pai. Senhor, mesmo que tinha a barreira lá, a multidão de pessoas, Pai, para que esses moços chegassem até onde você estava, eles não se importaram, Senhor, com os obstáculos. Eles arrumaram um meio, ó Pai, de entrar pelo acesso, Senhor. Então nós queremos sempre, ó Pai, adentrar pelo acesso, Senhor, alcançar o acesso, Pai, porque nós queremos estar onde você está, Jesus. Queremos nos mover como você se move, Senhor. Queremos entender o tempo que você está. Queremos entender o tempo que você aponta para nós, Senhor, como igreja, como filhos, como casa, Pai. Em nome de Jesus, ajuda-nos, Senhor, a remover, Senhor, a remover, Pai, a remover, Senhor, o que precisa ser removido, Senhor, porque nós queremos estar aonde você está, Senhor. Obrigado pela sua palavra, Senhor. Obrigado pela sua presença, Senhor. Obrigado pelo seu cuidado, pela sua misericórdia. Obrigado pelo teu Espírito Santo que nos ensina todas as coisas. Obrigado, Senhor. Obrigado, Pai. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor. Em nome de Jesus. Amém, querido.